pessoal, o início da jogada, o Danilo Barcelos faz pessoal, uma falta no Rafinha, a gente pensando na repetição, estamos aqui acompanhando o grande clássico, o Flamengo e Vasco. Está um jogão, parabéns a todo mundo. E daqui a pouco eu dou o resultado final aqui. E aí sai o primeiro gol do Vasco e o Flamengo rumo a mais um campeonato. Forte abraço a todos.